Keep control, destroy your fear, and be ready to win. O Rezalenda abriu a porteira pra ele, começou os trabalhos do Rezalenda! Olha os nossos anjos da arena chegando no momento exato, a quem eu peço uma salva de palmas ao nosso trio de salva-vidas, Henrique Moraes, Rezalenda. Nesse final de semana saiu catocha, hein? Diferenciado, touro do plantel da JK Bukimbuza, meu. Balançou pra direita, ele vai atrasar, ele vai dar uma pancada, meu. Sobe a perna esquerda, a perna direita. Agora vai entrar, meu. O Escurimbo, Fighter, Chicão e o Pedredim. Chama a atenção do touro pra livrar o cowboy, meu. Passa do lado ali, ó. O cowboy sai gatinhando ali. Graças a Deus, nada demais com o cowboy. Mas merece uma salva de palmas o proprietário e esse touro, hein? Animal diferenciado, animal que se apresenta somente nos maiores homens do Brasil e está presente em Guaíra. Lenda, a JK Bukimbus. É a primeira saída dele que você encontrou o campeão de José Bonifácio ano passado. Vai pra cima, Matheus. Vai pra cima, Abacaxi. É você, Matheus. Agora, Matheus dos Santos de Barbosa, São Paulo. Vai pra cima aí. É essa lenda. JK Bukimbus no Cacau, Henrique Moraes. Um dos melhores touros dos últimos tempos do rodeio brasileiro e com certeza touro que marcará e já marcou a sua história nas arenas do Brasil e do mundo. Touro Rezalenda, o primeiro pulo, ele complica o bolhão. Ele torce o lombo, torce as patas, puxa pra direita. Animal complicado, animal diferenciado na arena de Guaíra. Keep control, destroy your fear, and be ready.